sem uma unção, irmão, você não vai viver na fé. Como eu falei ontem, a unção é uma habilidade para funcionar no propósito de Deus, é o óleo da engrenagem, amém? Estende a mão para cá, me abençoa. Tem um peso de glória aqui, não tem? Me abençoa, isso. Eu recebo essa palavra, eu recebo essa fome. Que essa palavra, que uma palavra desse altar encontre você faminto e desesperado pela glória de Deus. Eu oro para que isso pegue você aqui e uma chave vire no seu interior nessa noite. E aquilo que você veio buscar, que saiu da sua cidade, deixou seu estado, você saia daqui convicto, mais convicto ainda daquilo que Deus vai fazer na sua vida. Amém? Louvado seja Deus. Irmãos, é impossível que alguém que vive na fé, que vive na unção, seja maledicente. Quem vive na unção nunca é maledicente. O maledicente, me perdoe, não me perdoa não. O maledicente para mim é um assassino. Por quê? Porque ele mata você no coração alheio. O maledicente é aquele que fala mal de todo mundo para todo mundo. O maledicente, ele fica procurando oportunidades para falar mal de alguém, para denigrir aquela a imagem da pessoa no coração do outro. Então ele é um assassino, porque ele mata a imagem daquela pessoa, a vida daquela pessoa no coração de quem ele está falando. Então o maledicente não pode andar na unção. Uma das coisas que a unção vai fazer com você é fechar a sua boca amarga. Uma das coisas que a unção faz é fechar a sua boca amarga. Você vai pensar antes de falar, não vai amaldiçoar ninguém, não vai falar mal de ninguém. Amém? Então, quando você encontrar um maledicente, trabalhe na unção com ele. Use a unção. Você pode falar, fale para o maledicente, você pode falar o que quiser de mim, mas você nunca vai me transformar numa pessoa igual a você. Se livre da maledicência. A unção, ela vai te livrar da maledicência. A unção vai deixar tudo doce ao seu redor. A unção, ela não deixa as coisas mais leves, mas ela deixa as coisas mais fáceis. Você se torna mais claro, mais acessível. Amém? E a popularidade, ela não te tira da unção. Tem gente que tem medo de ser famoso, medo de ser rico, medo de ser abençoado. Tem gente que diz, ó, esse cara, ele era pobre, ele era uma benção, depois que ele enriqueceu, ele se perdeu. Irmão, o dinheiro não, ele não põe ninguém a perder, ele só revela quem a pessoa sempre foi. A fama só revela as pessoas. Um homem e uma mulher que anda na unção, ele não tem medo da popularidade. Mesmo que a popularidade aponte você para um lugar, mas a unção vai sempre apontar você para outro. Por quê? Jesus tinha muita popularidade, e a popularidade de Jesus apontava ele para onde? Todo mundo queria botar Jesus no trono, mas Jesus tinha uma missão. Quando você tem uma missão, a unção te faz bem. Porque a pior coisa que tem é ter popularidade sem ter uma missão. Porque a popularidade, ela apontava Jesus para o trono, mas a missão apontava Jesus para a cruz. Então, se você tem uma missão na vida, você não tem que ter medo de ser popular. Não tem que ter medo. Porque a unção sempre vai apontar você para a cruz, para a missão verdadeira. E a missão verdadeira, querido, ela não isenta você da dor, do sofrimento, da perda. Por isso que um homem e uma mulher que anda na unção precisa andar firme no Senhor. O que te protege é a missão, não é a popularidade. Não é a popularidade, não é os tapinhas nas costas. Você pode ser conhecido na terra e não ser conhecido no inferno. Você pode ter o aplauso dos homens, mas não ter o reconhecimento dos céus. Então, a popularidade, ela faz bem, mas quando ela tem uma missão para cumprir.
E não dá, o objetivo da unção qual é? É trazer continuidade para você. Hoje você é uma criança, daqui a pouco você é um adolescente, daqui a pouco você é um jovem, daqui a pouco você está fazendo planos para casar, para ter filhos. Por quê? Porque essa é a vontade de Deus para o ser humano: que ele cresça, que ele desenvolva, que ele se multiplique. Então, sem a unção, você não vai entender esses processos. O que te protege e guarda isso é a missão, não é a popularidade. Por isso, a popularidade sem uma missão, ela não te protege. Agora, a popularidade com uma missão, ela é protetora. Se você tem uma missão, você está protegido. Pode crescer, pode aparecer, não tem problema, os aplausos não vão te afogar. A vinha que você plantou não vai, você não vai se embriagar dela. Amém, irmãos? Amém. Amém. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Por isso, a popularidade ser uma missão protetora expõe você, mas não edifica você para viver uma eternidade. Então é necessário a unção. Como eu falei ontem, as lições da unção, se eu sou você, eu assisto aquela mensagem de novo. Certamente essa conferência aqui desses 7 dias vai virar um livro um dia, a lição da unção. Nós já dei até o tema. Pega aí. Então, nós precisamos respeitar a unção. Quando eu abri essa reunião hoje, a gente conversou sobre isso. Eu pedi para vocês uma coisa: irmãos, a unção de Deus, ela precisa de tempo de qualidade. E ela precisa de reverência. Reverência, você não pode tratar de qualquer jeito aquilo que é sagrado, aquilo que é santo. A gente brinca, conta piada, faz as brincadeirinhas, e é legal, é ou não é legal? É legal ser feliz. Mas tem um lugar, sabe, tem algumas exigências de Deus que é necessário eu e você termos. Alguns gatilhos de proteção que vão guardar você de se tornar comum. Eu não posso tratar comum aquilo que é santo, que é sagrado. Amém, irmãos? Amém. E não adianta se mostrar para os outros uma coisa que eu não sou. Aqui dentro tem água. Você não sabe se essa água está pura. Eu sei, porque eu estou experimentando ela. Então ninguém sabe quem é. Algumas pessoas dizem assim: Deus, eu conheço teu coração. Ninguém conhece o coração do outro, irmãos. Às vezes, na força da expressão, a gente diz: eu te conheço, conheço teu coração. Não, você não conhece. Só quem conhece o coração de um ser humano é Deus. É só Deus que conhece, e para quem ele quer revelar. Porque às vezes ele revela o coração de uma pessoa, mas não com o intuito de você castigá-la ou feri-la, mas de você ajudar essa pessoa. Amém? Amém, irmãos? Eu creio que nós já entramos na vida eterna. A gente só não morreu ainda, mas a vida eterna já começou. Por isso eu preciso respeitar as pessoas que passaram na minha vida, que contribuíram. E quando Deus quer me edificar em amor, pessoas vão passar pela minha vida. Ele sempre vai colocar pessoas ao teu redor para te edificar em amor, pessoas boas e pessoas ruins. E a forma que você responde a isso determina até onde você vai com o Espírito Santo. Amém, irmãos? Porque a gente diz: eu vou lá na igreja para receber uma palavra, vou lá na igreja para receber uma palavra, ou Deus precisa falar comigo hoje. Irmão, Deus vem falando com você há muitos anos. Deus não vai falar de novo até que você cumpra o que ele já disse. E se Deus falar, é só a invenção de alguém. O que Deus quer falar, ele já disse. E quando ele usa alguém para falar, é para confirmar o que ele já disse para você. E quer saber? Todos nós aqui sabemos, temos noção do que é certo e do que é errado, irmãos. Amém? Irmão, a formação do caráter começa muito cedo. Muito cedo nas nossas vidas. Quando criança, a formação do caráter vem. Por isso que a Bíblia diz: ensina o menino no caminho que ele deve andar. Não é o idoso, é o menino. Porque quando ele crescer, ele jamais vai se desviar dele. Jamais. As verdades que essas crianças estão ouvindo, as ministrações que essas crianças ouvem aqui no Mevan Kids, as lições que eles levam para casa,
as brincadeiras, os teatros, tudo fica, irmão, tudo fica firmado dentro de você. Eu me lembro quantas noites eu passei numa esquina vendendo drogas e cantando hinos da igreja que eu aprendi na escola dominical, lá na igreja presbiteriana da rua 7 de setembro. Lá no cultinho da igreja que eu aprendi as musiquinhas, e eu ficava na esquina bem doido, drogado e cantando. E tinha gente que dizia: isso aí não é música de crente? Eu digo: eu sou crente. Dizia: você é doido? Eu digo: não, eu sou crente. Porque o diabo, ele pode ter sua mente, mas nunca terá seu espírito. E o espírito, quando ele é acordado, ele sente saudade de Deus. Porque quem soprou o espírito dentro de você foi Deus, não foi o diabo. Então a sua alma pode servir o diabo, o seu corpo pode servir o diabo, mas o seu espírito, se ele for despertado por Deus, ele vai sentir saudade de Deus. E eu falava, irmão, drogado, com uma garrafa de uísque na mão, drogado, chorando e falando para eles de Jesus, drogado. Não tenta entender isso. Por quê? Porque o seu espírito, irmão, é coisas inexplicáveis. Abra comigo Romanos 11. Bota aqui para mim, bota aqui. Romanos capítulo 11, versículo 33 ao 36. Você crê que nós já estamos vivendo a eternidade? Mas desse lado de cá, a gente ainda não vê tudo, não entende tudo, mas nós já estamos vivendo. A gente não entende tudo, mas já está vivendo. Olha o que diz: ó profundidade da riqueza, da sabedoria e do conhecimento de Deus, como insondáveis são os seus juízos e inescrutáveis os seus caminhos. Quem conheceu a mente do Senhor, ou quem foi o seu conselheiro? Quem primeiro lhe deu para que ele o recompense? Pois dele, por ele e para ele são todas as coisas, a ele seja glória para sempre, amém. Quão inexplicáveis são os seus caminhos, irmãos, a incompreensibilidade de Deus. Quanto mais eu não compreendo, mais eu me fascino pelo seu amor. Essa incompreensibilidade que você tem, que eu tenho, de não compreender tudo. Parece que a gente tem que compreender para acreditar. A gente quer compreender para poder amar. Você não vai compreender, irmão. Essa incompreensibilidade me deixa fascinado por Jesus. De você sentar de manhã, perguntar com a Bíblia aberta, perguntar uma coisa, pergunta, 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 ninguém responde, nem ele. E de repente passou o dia, de tardinha você está dirigindo, para num posto de gasolina, e de repente começa a cair o véu. Ele começa a falar, eu digo: não, você não vai fazer isso comigo aqui agora. No posto de gasolina, eu passei lá orando, você não falou, agora você está falando no posto. Sabe o que ele faz? Ele faz assim: é nós. Porque não vem quando você quer. O rolo não desce quando você quer, é quando ele quer. Por isso você tem que caminhar num ambiente de unção, porque o incompreensível a qualquer momento pode se tornar incompreensível. Gente que estudou a vida inteira por um assunto e não entendeu, em 10 segundos ele pode revelar para você. Coisa que a gente já ensinou, né, Beto? Já ensinou na escola dominical, já ensinou no discipulado. A gente ensinou, mas não entendeu direito, mas a gente ensinou. De repente aquilo cai dos nossos olhos assim, cai como um manto sobre as nossas vidas. É sobrenatural. Tem coisa que na mão de um vale uma coisa, mas na mão de outro vale outra, irmão. Não adianta, eu posso estar falando isso, de repente tem alguém que pensa assim: não estou compreendendo. É difícil mesmo. Tentar compreender a Deus é o que sobra para quem não vive com ele. Você tem que viver com o teu Deus. Você tem que mergulhar. Eles perguntavam para os doentes assim: ó, quem te curou? Foi um homem.
Tá, mas quem te curou? Ele só dizia assim: eu não sei, eu só sei que eu era cego e agora eu vejo. Agora eu estou enxergando. Tá, mas vocês acreditam nisso mesmo? Você acredita que um peixe engoliu um homem? 3 dias. Vomitou ele. E ele virou missionário. É doideira, irmão. Você acredita mesmo que os caras andaram no deserto e a roupa crescia junto? Creia. Eu creio em ti, Deus do sobrenatural. O sapato crescia junto, a havaiã crescia junto, crescia. O menino ia crescendo e a roupa crescia junto com o menino. Crescia. Comida na mesa, água no copo. Todo dia, 40 anos. Você crê nisso mesmo, irmão? Você não crê nisso. Você crê nisso mesmo? Por que que você crê no que aconteceu com os outros e você não crê que pode acontecer com você? Que um dia você pode dormir como um ignorante, no outro dia acordar como um sábio homem de Deus. Que num dia você pode dormir como um pecador e no outro dia acordar como alguém ungido. Ei, alguém está me entendendo aqui? Por que que você acredita que Deus pode fazer com Abraão, com Isaac, com Jacó e não pode fazer com João, com a Maria? Ele pode fazer, Ele é o mesmo Deus de ontem, de hoje e de amanhã. Mas parece que a gente só acredita no Deus de ontem e no Deus de amanhã. Quando Ele diz: eu sou Emmanuel, é Deus de agora. Eu sou com você agora. Por que que você não faz? Por que que você não experimenta? Experimenta! É mais fácil acreditar no Deus de ontem, no Deus que fez. E é mais fácil ler Apocalipse e acreditar no Deus que fará. Mas eu estou falando de Emmanuel, o Deus presente, o Deus que está com você todos os dias da sua vida até a consumação dos séculos. O Deus que diz assim: ah, você já fez pegadinha com Deus? Já fez pegadinha? Não, você precisa fazer as pegadinhas, irmão. Sabe? Aquele sinalzinho, se é tu mesmo que está falando, eu quero ver agora. Não, você, quem faz isso? É bom demais, eu. E aí você fica doido, meu Deus, não acredito que ele falou meu. Ei, quem faz isso? Tinha um cara que fazia isso, ele disse: agora Deus vai falar comigo. Ele abria a Bíblia e estava escrito assim: e Judas foi se enforcar. Não, não, isso não. Aí depois: agora vai. Vai tu e faz o mesmo, né? Está amarrado, sangue de Jesus. Deus fala, irmão, o tempo inteiro com você. E Ele está falando aqui agora, Ele está falando coisas. Enquanto você ouve o Evangelho, Ele está dizendo para você fazer coisas. Ele está dizendo: eu quero que você mergulhe mais fundo. Se você quer viver o que poucos vivem, você não pode fazer o que muitos fazem. Você tem que ser alguém relacional comigo. Você tem que andar e crer em coisas como eu creio. Cara, eu tenho 55 anos, vou fazer 56, dia 25 de fevereiro, anota aí para não esquecer o presente. 25 de fevereiro, 56 anos. Meu cara, eu sou um chapado, eu amo demais essas coisas. Eu não estudo para saber, eu estudo para fluir. Porque se o que eu sei não muda a vida de ninguém, não interessa. Não faz sentido. Agora, a incompreensibilidade na mão de quem já vive o sobrenatural, tudo se torna compreensível. Tudo, porque tudo que você pergunta, Deus responde. É que a gente prefere ouvir todo mundo. Tudo que você pergunta, Deus responde. Ele pode não responder na hora. E por que que Ele não responde na hora? É a forma de segurar você. Por que que Ele diz: santificai-vos hoje, porque amanhã eu farei maravilha? Por que que não faz hoje? Por que não? Então eu vou ter que me santificar para Deus fazer? Não. Deus vai fazer se você se santificar ou não. Você tem que se santificar para participar do que Deus vai fazer. Porque Deus não precisa da sua santidade
Até porque é Ele que te santifica. Não é um metro de roupa a mais que santifica você, irmãos. Não. Você não tem condição. Porque se a santidade que você alcançou é só fruto do seu esforço, isso não é santidade, é orgulho religioso. Você tem orgulho disso. Eu orei e Deus fez. Eu fui para o monte e Deus me deu. Eu jejuei e Deus abriu a porta. E se você não tivesse jejuado? E se você não tivesse feito? Deus não faz porque você fez. Quando Deus pede alguma coisa para você fazer, é para que você creia no que Ele vai fazer. Para que você participe e não fique de fora daquilo que Deus falou que faria. Tem coisas que sem santidade você não viveria. Então você precisa se ver. Você precisa se ver. Você precisa ver as coisas ruins da sua vida e as coisas boas da sua vida. Tem coisa ruim aí, não tem, irmão? Tem ou não tem? E você não entra em condenação às vezes quando passa uma coisa ruim? Você está vivendo só coisa boa, de repente passa uma coisa ruim. Você diz: sangue de Jesus tem poder. Meu irmão, a unção vai te ajudar a andar nesse lugar. Então decida se remodelar. Decida se remodelar. Não se apoie em recursos. Não se apoie em fama. Não se apoie em outra coisa. Mas se remodele na unção. Nós, eu e você, somos o que pensamos e o que constantemente consumimos. Nós somos, nós nos tornamos o que pensamos e nos tornamos o que consumimos. Por isso que Deus pede a sua adoração. Agora, se você adorar, Ele é Deus. Se você não adorar, Ele deixa de ser Deus. Então, para que Ele pede desesperadamente que eu adore? Para que eu me torne parecido com aquilo que eu estou adorando. Quem adora dinheiro vira avarento. Quem adora coisas vira idólatra. Mas quem adora Deus fica parecido com quem? Eu fui criado para ser a sua imagem e a sua semelhança. Mas eu me torno a sua imagem e a sua semelhança quando eu o adoro. Porque eu me converto àquilo que eu adoro, aquilo que eu consumo constantemente. Eu me converto àquilo que eu penso constantemente. Então o pensamento ruim vai vir. Mas na igreja, vem. Você está na igreja ali adorando a Deus e o pensamento ruim vem. O que é que eu faço? Você tem poder sobre a sua mente. Você tem poder sobre os seus sentimentos e pensamentos. Dá uma voz de comando. Eu não te aceito, sai daqui. A unção vai te ajudar a fazer isso. Amém, irmãos? A princípio é desconfortante, mas aquilo você vai, sabe, você vai entrando nesses lugares. Eu preciso estar conectado às promessas de continuidade. E esse texto que eu li aqui de Hebreus capítulo 11, principalmente o versículo 20, eu gostaria que você guardasse ele no seu coração, que diz assim: pela fé, igualmente Isaac abençoou a Jacó e a Esaú acerca de coisas que ainda estavam por vir. Pela fé, Isaac prometeu bênção para o futuro de seus filhos. Foi isso que aconteceu ali. Versículo 20 está ali. Ó, pela fé, Isaac abençoou Jacó e a Esaú com respeito ao futuro deles. A unção da continuidade, um pai que põe a mão sobre a cabeça do seu filho. Hoje eu tirei uma foto do Fabiano e do seu menino aqui, do Davi. O Fabiano estava sentado ali na cadeira escrevendo e o Davizinho sentado nos pés dele com um livrinho na mão. Ainda estava do meu lado, eu tirei uma foto e disse: olha que bonitinho. O pai não está falando nada, estava conversando comigo, mas o filho está sentado aos pés ali aprendendo, está vendo. E o Fabiano é doido, irmão. Bastante. Quem vê o Fabiano pensa assim: esse cara é doido, como é que ele cria um filho? Como é que um homem desse consegue criar um filho? Ele não cria com palavras, não, ele cria com modelo. Quem vai adorar a Deus e leva o seu filho junto. Vai no culto e leva seu filho junto. As crianças dele estão aí correndo. Estão por aí. Está junto, modelo. A unção vai te ensinar a deixar um modelo correto. Porque a gente, irmão, é bem capaz de ensinar muito bem o que a gente vive muito mal. Mas a unção não faz isso.
A unção, você nunca vai ensinar bem o que você vive mal. Você vai viver muito bem. E vai viver tão bem que vai aprender a ensinar. Irmãos, essa palavra de Hebreus, nós precisamos entender que nós não podemos olhar para os movimentos ou para avivamentos do passado tentando recuperar. Às vezes a gente lê livro, né, de Wesley, de Spurgeon, de Evans Robert, de Catherine Kuhlman, e a gente diz: meu Deus, que unção, eu quero essa unção. Irmãos, nós não podemos olhar para movimentos ou avivamentos do passado tentando recuperá-los. Nós devemos sim nos conectar a eles por causa da promessa deles. Mas Deus tem algo para os nossos dias que é novo, que é diferente. Foi cantado aqui hoje, algo novo está por vir, vai acontecer. Nós temos a nossa linguagem, a nossa geração. Amém, irmãos? Quando eu leio Spurgeon, quando eu leio Finney, quando eu leio Wesley, quando eu leio Lutério, quando eu leio homens reformadores que trouxeram transformações para suas gerações, não é para tentar recuperar o que eles fizeram, não. É para me conectar com o que eles viveram. Você está me entendendo, irmão? Porque eles falavam de um cumprimento futuro que ainda está diante de nós. Naquela época eles já falavam de algo que a gente ainda ia viver. E eles viveram um avivamento nos seus dias. Aleluia. Aleluia. Eu já fui em conferências de avivamento pelo mundo afora. De voltar para casa e ficar trancado 3-4 dias dentro do quarto chorando, perguntando como recuperar isso. Mas, irmãos, se você ler, eu preciso ler com você. Abra comigo Gênesis capítulo 26, versículo 11. Gênesis 26, 11. Diz assim, ó. Perdão, Gênesis 26, 10. 26, 12. Semeou Isaac naquela terra e no mesmo ano recolheu 100 por 1, porque o Senhor o abençoava. Enriqueceu-se o homem e prosperou e ficou riquíssimo. Possuía ovelhas e bois e grande número de servos, de maneira que os filisteus lhe tinham inveja. E por isso lhe entulhavam todos os poços que os servos de seu pai haviam cavado no dia de Abraão, enchendo-os de terra. Disse Abimeleque a Isaac: aparta-te de nós, porque já és muito poderoso do que nós. Então Isaac saiu dali e se acampou a um vale de Gerar, onde habitou, e tornou Isaac a abrir os poços que se cavaram nos dias de Abraão, seu pai, porque os filisteus haviam entulhado depois da morte de Abraão. E lhe deu os mesmos nomes que já seu pai lhe havia posto. Cavaram os servos de Isaac no vale e acharam um poço de água nascente. Mas os pastores de Gerar contenderam com os pastores de Isaac, dizendo: esta água é nossa. Por isso chamou o poço de Ezeque, porque contenderam com ele. Então cavaram outro poço, e também por causa desse contenderam. Por isso recebeu o nome de Sitna. Partindo dali, cavou ainda outro poço, e com esse não contenderam. Chamou-lhe então Reobote, e disse: porque agora nos deu lugar o Senhor, e prosperamos na terra. Dali subiu a Berseba. Na mesma noite lhe apareceu o Senhor e disse: eu sou o Deus de Abraão, teu pai. Não temas, porque eu sou contigo. Abençoar-te-ei e multiplicarei a tua descendência por amor de Abraão, meu servo. Então levantou ali um altar, e tendo invocado o nome do Senhor, armou a sua tenda, e os servos de Isaac abriram ali um poço. Meu Deus. Cava um poço, o cara ia lá e entulhava. Cavava, ele ia lá e entulhava. Ele ia desentulhando os poços do seu pai. Deixa eu te explicar uma coisa. A iniciativa de Isaac em cavar novamente os poços do pai Abraão não consiste na intenção de reviver algo do passado. Isaac, quando desentulhava um poço, ele não estava tentando viver algo do passado. A ideia não era essa, mas era se conectar às promessas que seu pai recebeu. Amém, irmãos? Lembra da palavra? Se a geração do justo for abençoada, a sua descendência é poderosa.
Amém, meu irmão? Então, desentulhar poço que os meus pais cavaram não significa que eu quero voltar a viver como eles viviam. Não. É se conectar às promessas que foram feitas a seu pai. E algumas promessas que foram feitas aos seus pais. Olha aqui para mim. Promessas que foram feitas aos seus pais, que seus pais não viveram, elas estão de pé ainda para você. Então, quando você desentulhar um poço que seu pai cavou, não é para voltar a viver como ele vivia, mas para dizer: eu acredito na palavra que ele recebeu. Ele não viveu na plenitude dos seus dias, mas eu vou viver para viver a plenitude dos meus dias. Eu, meus filhos e meus netos. Nossa casa faz parte de uma casa que recebeu uma palavra, mas que não passou da primeira geração. A segunda geração toda quase se perdeu, mas havia a terceira geração e começou a recavar os poços, a desentulhar os poços. E hoje eu, Ulisses e o Júnior, nossos filhos e netos, estão provando de palavras que nossos bisavós receberam. Nossos bisavós receberam. Então, quando estamos cavando ou desentulhando poços dos nossos antepassados, não é para viver o que eles viveram. Não, não, não. Mas é dizendo: Deus, eu acredito no que o Senhor falou para eles há 100 anos atrás, há 50 anos atrás. Então se prepare para desentulhar promessas que a sua família recebeu. Pegue essa palavra aí, pegue essa palavra. Talvez os seus pais não viveram a plenitude. Talvez eles, não, na sua ignorância, não tiveram toda a revelação que você está tendo agora. Por isso eu quero declarar, Jackson, que você vai viver as palavras que o Afonsinho recebeu lá atrás. Eu quero declarar que você vai viver as palavras que Deus falou para o seu sogro, para os seus pais lá atrás. Se prepare para desentulhar poços nesses dias. Não condene seus pais porque eles foram religiosos. Ah, eles eram muito tradicionais, religiosos. Meu pai nunca usava bermuda, minha mãe nunca cortou o cabelo. Era o entendimento que eles tinham. Mas a palavra, o poço ainda está lá. Você só precisa desentulhar esse poço. Em vez de você ficar criticando a geração anterior, se conecte às promessas que ela recebeu. Se conecte às promessas que ela recebeu. Aleluia! Alguém está me entendendo aqui nesses dias, irmãos? Ah, meu Deus! Isaac não estava ali por causa do passado. Apesar da narrativa conectá-lo com o movimento anterior de Abraão, mas ele não estava ali por causa do passado. O seu desafio não era necessariamente chegar aonde se parou, mas alcançar a partir dali. É aqui. Eu quero. Eu vou viver. Eu vou viver as promessas que os meus antepassados receberam. Pastor, mas os meus antepassados não receberam. Eu era filho de macumbeiro, eu era filho disso, eu era filho daquilo. Não interessa. Então comece a cavar seus poços e deixe eles bem abertos para os seus filhos. Deixe eles bem abertos para os seus netos. Derrame uma unção agora sobre a sua vida. Eu quero declarar uma unção sobre a sua vida. Deixe os poços abertos para as próximas gerações. Deixe os poços abertos para as próximas gerações. Isaac não estava simplesmente buscando algo que parou em Abraão, mas sim daquilo que ainda estava ali, era necessário para transportar a geração seguinte. Por isso que Abraão habitava em tendas com Isaac e Jacó, porque ela guardava algo superior. Ele estava preparando a geração para se movimentar. Amém? Construa casas, compra carros, compre sítios, compre casa de praia, prospere, glória a Deus. Mas por favor, isso é herança que você vai deixar para os seus filhos. Mas legado não é herança. Herança é o que você deixa para seus filhos. Legado é o que você deixa nos seus filhos. Palavras vivas pulsando dentro deles. Talvez você não vai ter recurso para deixar casa, carro, avião, apartamento para eles, mas se você deixar uma palavra, e algum dia ele estiver perdido,
Ele vai pegar uma pá e vai desentulhar esse poço, essa palavra. Você está me entendendo aqui? Então o que é que eu faço? Começa a liberar sobre eles palavras. Libera. Não chame seu filho de outra coisa, só chame meu príncipe, meu rei, meu amigo, vencedor, vai ser próspero, vai ser cheio do Espírito. Ó menino bonito, ó menina bonita, cheio da glória, olha ali, ó, cheio da glória. Vai ser próspero, vai fazer a diferença. Eu olho para os meus filhos e digo: você é o melhor, você é o melhor, você é o melhor, você é o melhor. E quando o diabo tentar falar outra coisa, não vai conseguir, porque aqui dentro já tem um registro: você é o melhor. A paz do Senhor, meus irmãos. Gostou da mensagem? Deixe seu like e compartilhe. Veja outras pregações que preparei para você. É só clicar no link. Que Deus abençoe.